Fala pessoal, esse é o canal Enigma do Oriente, tudo bem com vocês? Mais um dia, mais uma tarde, mais uma noite, canal Enigma do Oriente chegando, tá? Desde já quero agradecer a todo mundo que tem compartilhado o vídeo, todo mundo que tem se inscrito no canal, todo mundo que tem ativado o sininho, todo mundo que está ajudando o crescimento do canal, direto ou indiretamente, tá bom? Lembrando a vocês que é uma tiragem com várias energias, portanto, se não combinar com você, faça uma consulta particular ou participe da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp, você já sabe, é o mais conhecido do YouTube, é o 2199-703-7548. Fazemos qualquer tipo de trabalho também, especialidade na área amorosa, tá bom? O nosso tema hoje é o que você pode esperar dele ou dela essa semana, tá pessoal? Você vai mentalizar a pessoa que você gosta e vamos saber o que você pode esperar dele ou dela, tá bom? Você está no canal Enigma do Oriente. Número 1, Inhansã. Número 2, Ogum. Para quem já teve algum tipo de relacionamento com essa pessoa. Opção número 3, Oxum. Opção número 4, Orixá Exu. Para quem nunca teve nada com essa pessoa. É uma amizade nova, uma amizade antiga, alguém que você está conhecendo, ok? Então, sem mais delongas, dê uma pausa no vídeo, faça a sua escolha. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. Vamos na opção número 1, nossa querida Inhansã. Vamos ver o que você pode esperar dessa pessoa essa semana, tá bom? Canal Enigma do Oriente. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, marque as pessoas que você gosta. Seja positivo, acabe com a negatividade da sua cabeça. Esqueça a palavra se ou a palavra não. Tire isso da sua vida que você verá as coisas acontecendo, tá bom? Vamos lá, opção número 1, Mãe Inhansã. Para quem já teve algum tipo de relacionamento com essa pessoa, hein? Salve Mãe Inhansã. Vamos ver aqui. Opção número 1, Mãe Inhansã. O que você pode esperar dessa pessoa essa semana? Mentaliza aí essa pessoa. Traz a energia dessa pessoa para cá. Mentaliza a pessoa que você gosta, traz essa pessoinha pra cá e vamos ver o que você pode esperar dessa pessoa essa semana. Para você que escolheu a opção 1, nossa querida Inhansã, deixa eu subir mais um pouquinho aqui. Pronto. Para você que escolheu a opção número 1, nossa querida Inhansã, o que você pode esperar dessa pessoa essa semana? Pessoal, essa semana essa pessoa está com uma energia onde ela quer ter felicidade, quer ter êxito, ela quer alcançar o que ela tanto está querendo, tá? É uma pessoa que ela está em busca de conseguir o objetivo dela. Para conseguir esse objetivo, essa pessoa sabe que ela vai ter que fazer escolhas, vai ter que equilibrar uma situação, entendeu? Só que essa pessoa entende que ela está num período favorável para ter essa estabilidade. Essa pessoa que você pensou aí, ela pode estar num processo de separação, sim. Essa pessoa pode estar com alguém onde ela está pensando em se separar. Por que ela quer se separar? Porque ela tem que fazer uma escolha, tá? Essa pessoa sabe, se ela quiser vir para a sua vida, ela tem que fazer uma escolha para ela poder ter êxito. Então ela tem que se separar de alguém para a maioria das energias aqui. É uma pessoa que tem uma paixão por você, está longe de você, pode estar longe geograficamente ou até mesmo longe com um tipo de barreira que seja, né? Pode não estar falando com você, longe de cidade, longe de estado, longe de país, tá? Mas está longe de você, está afastado. Veja uma rapidez para essa situação evoluir
aonde vai vir momentos favoráveis, essa pessoa realmente ela está afim de estar com você novamente, vai te disputar, seja com quem for, por isso que ela vai fazer essa escolha de se separar. Para quem sabe que essa pessoa não tem ninguém, a escolha não é se separar, a escolha é uma outra situação. Mas, de qualquer maneira, ela tem que fazer uma escolha independente do caso. Mas aqui, para a maioria das pessoas, é a escolha entre duas pessoas mesmo, tá? Até porque essa pessoa vai querer uma segunda chance com você. Veja essa pessoa querendo ter felicidade novamente com você. Ela espera saber mais coisas de você, se você está com alguém ou não. Essa pessoa tem muito apego a você. É uma pessoa que recorda muito, tá? Muito das situações que vocês tiveram. Por isso ela quer essa reconciliação, porque a saudade dói muito. E essa pessoa quer uma harmonia na relação de vocês, tá? Essa pessoa aqui, para a maioria das situações, essa pessoa vai sim querer voltar para a sua vida e ela vai te surpreender, pode ter certeza. Essa pessoa vai vir tomando algum tipo de posição, tá? Ela vai decidir alguma coisa e isso vai te deixar muito feliz. Essa pessoa hoje, ela já está planejando sim regressar para a sua vida. Para quem tem dúvidas aí, para as pessoas negativas que assistem o vídeo, olhe nos comentários quantas pessoas já conseguiram os objetivos, tá? Então, se você acreditar nessa tiragem, pode sim ser para você. E essa pessoa ainda pode ter certeza que essa pessoa é uma pessoa que ela tem medo de te perder. E esse medo vai fazer sim essa pessoa se movimentar, tá? Por isso que essa pessoa vai tomar esse tipo de atitude. Por quê? Ela entende que ela está perdendo muito tempo longe de você e que se ela não fizer nada, ela vai te perder de vez. Por isso ela vai tomar essa ação, por isso essa pessoa acredita na possibilidade, sim, de você também ter sentimentos por ela. Vejo que ela não vai desistir. Ela, como eu falei, ela está muito apegada ao passado e pelo passado ela vai lutar. Ou seja, essa pessoa aqui vai brigar para permanecer na sua vida. Por quê? Existe amor, existe desejo, existe uma situação de equilíbrio. Para quem não está separado, essa pessoa aqui, gente, é uma pessoa que ela vai equilibrar as coisas para poder dar certo com você. Por quê? Ela entende que você é a pessoa que ela ama, tá? Então, o que mais machuca é esse clima de desconfiança que há entre vocês. Essa pessoa entende que você é a pessoa que traz felicidade para ela, você é a pessoa que a completa. Então, essa pessoa não gosta dos seus ciúmes em excesso, tá? Mas é uma pessoa que entende que tem que tratar você melhor. É uma pessoa que entende que você traz você traz para ela a completude que ela sempre quis. E os obstáculos numa relação são comuns, tá? Isso que você tem que entender. Mas o importante é que, para quem não está separado, você e essa pessoa vão alcançar os seus objetivos juntos, até porque já tem toda uma história, entendeu? E o momento de frieza na relação é normal, entendeu? Aqui sai vocês conversando e se acertando rápido. Ou seja, para quem está com o clima um pouco pesado, vai normalizar. A situação vai se reverter logo, logo, tá bom? Porque existe amor nessa relação aqui e vocês têm tudo para dar certo. Ainda mais, né? Viva minha mãe Yansan! Salve Yansan! Yansan trouxe o recado, hein? Quer deixar seu nome para o sexto de oração da manhã, Sam? Coloque o seu nome, o nome das pessoas que você gosta. Coloque o nome das pessoas que você quer o bem. E coloque seus propósitos de vida também, que é muito importante, né? Quando você coloca os propósitos de vida, você está atraindo tudo aquilo que você quer através da força do universo. Então é muito importante que você escreva realmente o que você quer com positividade para que chegue até você, tá bom? Quero mandar alô pro pessoal do Porto Velho, Manaus, Rio Branco, Campo Grande, Macapá, Brasília, Boa Vista, Cuiabá, Palmas, São Paulo, Terezinha, Rio de Janeiro, Belém, Goiás, Salvador, Florianópolis, São Luís, Maceió, Porto Alegre, Curitiba, Belo Horizonte, Fortaleza, Recife, João Pessoa, Aracaju e Vitória. Todo mundo ligado no canal Enigma do Oriente, pessoal. O pessoal do Rio de Janeiro, aqui onde eu moro, Niterói, São Gonçalo, Alcântara. Muito gratificante isso, tá, pessoal? Lembrando a vocês, tá?
tem uma promoção onde eu respondo 5 perguntas. O WhatsApp é o 2199-703-7548, tá bom? Para quem não pode pagar uma consulta completa. Jogamos búzios, tarô e baralho cigano e fazemos e desfazemos qualquer tipo de magia também, tá bom? Em especialidade na área amorosa. Vamos para a opção número 2, nosso querido Pai Ogum. Ogunhê. Lembrando, para quem já teve relação com essa pessoa. Salve, meu Pai Ogum. Vamos ver o que você pode esperar dessa pessoa essa semana? Mentaliza a pessoa, traz ela aqui para a mesa de jogo. Você está no canal Enigma do Oriente. Salve Ogum. Patacuri Ogum. O que você pode esperar dessa pessoa essa semana, pessoal? Mentaliza aí essa pessoa. Traz essa pessoa aqui para a mesa de jogo e vamos ver. O que você pode esperar dessa pessoa? Vamos ver o que você pode esperar dessa pessoa essa semana. Tomar meu líquido. Para você que escolheu a opção 2, nosso querido Pai Ogum. O que você pode esperar dessa pessoa essa semana? Bom, você pode esperar vitórias dessa pessoa. Você pode esperar uma movimentação desse ser humano aí que você tanto quer. Vejo essa pessoa trazendo algum tipo de notícia favorável para você, tá? E eu vejo que os conflitos vão acabar entre você e essa pessoa. Eu vejo essa pessoa tomando algum tipo de atitude para ter uma conversa com você. E essa conversa trazendo vitórias. Duas cartas falando de vitórias e uma carta falando de relacionamento. O que quer dizer isso? Você vai ter vitórias nesse relacionamento aí com essa pessoa. Para muitos casos, essa pessoa vai voltar para a sua vida, vai haver uma reconciliação onde vocês vão ter plenitude, felicidade e muito amor. Vocês vão se reencontrar aqui, tá, gente? Veja essa pessoa tendo essa conversa com você e essa conversa trazendo realmente muito acertos, trazendo para vocês um momento totalmente de equilíbrio, tá? Onde o sentimento vai falar mais alto, onde a verdade vai prevalecer. E essa conversa realmente vai trazer a luz para vocês, entendeu? É como se vocês fossem realmente acertar os ponteiros, né? Colocar o pingo nos is para poder seguir adiante ou para poder corrigir um erro que foi feito, porque a maioria aqui está separada. Essa pessoa é uma pessoa que ela vai agir porque ela não consegue mais ficar longe de você. Pode ser mais velha que você na idade ou no pensamento, tá? Essa pessoa é uma pessoa... Desculpa. Essa pessoa é uma pessoa que eu vejo ela querendo saber como resolver essa situação com você. Essa pessoa já te vigia, ela quer essa renovação. Vejo que ela trazendo uma notícia fresca para você, te mandando algum tipo de mensagem, te fazendo um convite. Você sabendo que essa pessoa pode até ter outras pessoas, mas ela escolheu você para estar com ela. Para quem é um triângulo amoroso, essa pessoa se separa para ficar com você, tá? Essa pessoa vai escolher você. Por quê? Essa pessoa entende que você é o grande amor da vida dela e ela quer iniciar o ciclo com você. Porque existe amor. Para quem sabe que essa pessoa não tem ninguém, ela se separou, tem outras opções, mas ela quer você. Por quê? É por você que o coração dela bate. Essa pessoa é uma pessoa que quando ela pensa em você, ela pensa em felicidade, pensa em amor, pensa em prosperidade. Essa pessoa entende que já é a hora de vocês reviverem a tão sonhada história que vocês tinham, tá? E realmente tomar cuidado para não se separar mais, porque aqui tem muito amor de ambas as partes, tá? Por isso que eu vejo, sim, essa pessoa regressando para sua vida. Essa pessoa aqui tem muito desejo por você. Ela vem para sua vida para trazer uma estabilidade. Ela está tomando força e coragem para tomar uma iniciativa, tá? Porque essa pessoa quer voltar para a sua vida. Aqui tem muito desejo. A pessoa quer uma relação sólida com você. A pessoa quer trazer para você
momentos que você possa realmente perdoá-la, que você possa realmente entender que você não vai conseguir ficar longe dela também. Essa pessoa, mais uma vez, ela pode estar em qualquer outra situação, mas ela está pensando em você. Essa pessoa que te ama, tem desejos por você, não conseguiu te esquecer, por isso ela vem trazendo uma mudança, tá? Para poder ter uma nova oportunidade com você. E vejo ela agindo com rapidez, tá, gente? Não demora. Movida por esse desejo, movida por esse amor, essa pessoa não vai pensar duas vezes em agir. Vejo ela agindo com rapidez, vejo ela agindo realmente para poder solucionar algum momento difícil que vocês tiveram, tá? Esse afastamento, com certeza, é um momento muito difícil. E veja que é uma grande oportunidade de crescimento nesse amor, vocês realmente conseguindo agir com mais honestidade um com o outro e vocês conseguindo resgatar esse amor que vocês tinham, um amor que muita gente invejou. Esse foi um dos motivos também que atrapalharam a sua vida, terceiras pessoas, mas o importante aqui é que dá para regressar ainda, dá para vocês ficarem juntos novamente. Para quem está com alguém, você e essa pessoa vão ter vitórias sobre esse momento que vocês estão passando aí. Eu vejo vocês tendo mais firmação nesse amor, eu vejo vocês tendo mais felicidade, eu vejo vocês caindo na real e se dando mais valor, parando com as desconfianças ou perdoando até uma traição, para quem foi traída mas ainda está juntos, tá? Traída ou traído, você vai perdoar porque o amor é maior e essa pessoa realmente se arrependeu e não vai mais fazer isso, tá? Isso é para quem está junto. Porque você está dando uma oportunidade, aqui só fala para você que deu essa oportunidade não ficar se crucificando. Você já deu, esquece, para que possa dar certo o relacionamento, entendeu? Você deu um voto de confiança, então siga em frente. Aqui só pede para você realmente não esquentar com ninguém, já que você deu esse voto de confiança, só você sabe o que é melhor para você. Tá bom, pessoal? Essa foi a opção 2, a opção do nosso querido Pai Ogum. Deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva no canal. Lembrando a vocês, não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Temos a promoção, onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, tá bom? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Deixa seu nome aqui para o sexto da oração do nosso querido Pai Ogum. Coloque o nome das pessoas que você gosta. Coloque os seus propósitos de vida nos comentários para que chegue até você. Muita gente conseguindo seus objetivos aqui. A voz está falhando, hein? Muita gente conseguindo seus objetivos, gente. Isso que é mais gratificante para mim, tá bom? Quando vocês conseguem realmente atingir seus objetivos, tá bom? Isso é muito, muito legal mesmo. É um mérito pro canal. Como eu já falei para vocês, eu não quero quantidade, eu quero qualidade. Mas a quantidade está vindo, a gente aceita, né? Opção 3, nossa querida mãe Oxum. Para quem nunca teve nada com essa pessoa, o que você pode esperar dele ou dela essa semana, pessoal? Você está no canal Enigma do Oriente. É o canal da Coruja. Segue o nosso Instagram lá também, Enigma do Oriente. O Instagram tá bombando, tá, pessoal? Venha fazer parte do nosso canal. Venha contribuir com o canal que mais cresce, tá bom? Ora, iê, minha mãe Oxum. Para você que escolheu a opção 3, a nossa querida e poderosa mãe Oxum, pessoal. Vamos ver aqui para você que escolheu a opção número 3, mãe Oxum. O que você pode esperar dele ou dela essa semana? Canal Enigma do Oriente. Tem gente fazendo pergunta nos comentários. Pessoal, não respondo pergunta nos comentários não, tá? Tem gente fazendo pergunta e exigindo resposta ainda. Isso que é mais incrível. Vai escrever sozinho, vai ficar lá, hein? Vamos lá, pessoal. Opção 3, a nossa querida e poderosa, maravilhosa Mamãe Oxum. Para quem nunca teve nada com essa pessoa. É tipo as pessoas quando passam o WhatsApp pedindo informação. A informação está toda na mensagem. Você acredita que tem gente que não lê a mensagem? Aí pergunta tudo que está escrito.
Ô povo preguiçoso, hein, gente? Tem gente que. Aí você entende por que que a pessoa não sai daquela situação cômoda, porque a pessoa é preguiçosa. A preguiça só faz mal, gente. Vamos jogar toda a preguiça embora. Vamos jogar toda a negatividade. Vamos transformar nossa vida. Chamado tá aí, ó. Muda de vida, tenha transformação, tenha equilíbrio na sua vida. Estamos na hora das mudanças, pessoal. Bom, vamos lá. Você está no canal Enigma do Oriente. O que a mamãe Oxum tem para trazer para nós, gente? Para você que nunca teve nada com essa pessoa, o que você pode esperar dele ou dela essa semana? Veja que é uma semana onde a situação vai ter um crescimento, vai ter uma evolução, tá? Essa pessoa se comunicando com você, a pessoa te achando mais sensual, com mais sensualidade, a pessoa entendendo que você é uma pessoa especial. Essa pessoa é uma pessoa que eu vejo ela entrando forte, tomando uma tipo de uma decisão, onde ela vai tomar uma iniciativa com você. Sim, essa pessoa vai se permitir vivenciar essa história com você. Por quê? Essa pessoa está com apego a você, essa pessoa está gostando de você, tá? E vejo ela sim se permitindo esse relacionamento com você. É uma pessoa que quando pensa em você, ela pensa com muito desejo, tá? Essa pessoa, para quem não fez amor ainda, essa pessoa quer fazer amor com você. Para quem já fez, essa pessoa fica louca quando te toca. E vejo aqui essa pessoa querendo você para ela, querendo um relacionamento sério, querendo te valorizar. Essa pessoa tem muito sentimento por você, mas é uma pessoa que não fala, tá? Mas ela te admira demais, quer ter um relacionamento com você sim. É uma pessoa que você toca muito nela, no coração dela. Essa pessoa é uma pessoa que ela não tem dúvida do que sente por você. E vejo aqui sim, vocês assumiram um relacionamento logo logo. Está mais perto do que você imagina. Essa pessoa aqui hoje, ela tem até outras opções, mas só você importa, tá? Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela vai ter um envolvimento emocional com você. Essa amizade vai virar amor sim. Eu vejo ela equilibrando a situação para vocês poderem ficar bem. Vejo ela com muita paixão no coração e vocês ficando juntos na carta 10 de copas. Essa pessoa e você vão ficar juntos. Para quem está conhecendo uma pessoa e essa pessoa tem alguém, essa pessoa já te deseja mais do que a outra, tá? Essa pessoa que vejo ela escolhendo você, se separando para viver esse amor com você. Aonde ela sabe que tem que escolher entre dois amores, ela vai escolher você para ter um relacionamento sério. Aqui a carta é muito positiva para você ter um relacionamento sério com essa pessoa aí, tá? Qualquer que seja a situação, você vai vivenciar um relacionamento com essa pessoa. Isso aí você pode ter certeza, tá bom? Bom, essa foi a tiragem da mãe Oxum. Se você achou que não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Aí, minha mãe Oxum. Viva mamãe Oxum, pessoal. Ou seja, para você que tá conhecendo alguém, gente, vai virar um relacionamento mesmo, tá? Deixa o seu nome nos comentários aí. Coloque o nome das pessoas que você gosta para que a mãe Oxum abençoe seus caminhos. Coloque os seus propósitos, os seus desejos, tá bom? Para que cheguem mais rápido até você. Vamos na opção 4, Orixá Exu, pessoal. Para você que está conhecendo uma pessoa, o que você pode esperar dele ou dela essa semana? Ou para você que já conhece uma pessoa e quer saber o que você pode esperar dele ou dela essa semana? O canal, você já sabe, é o Enigma do Oriente. E eu sou o Igor Silva. Traz energia dessa pessoa para cá, pessoal. Vamos ver o que você pode esperar dele ou dela. Vamos ver quem escolheu a opção 4. O que você pode esperar dele ou dela essa semana? Mentaliza aí essa pessoa, por favor. Deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva em nosso canal.
Bom, para você que escolheu a opção 4, a opção do nosso querido Exu, Orixá Exu, o que você pode esperar dessa pessoa essa semana? Pode esperar dessa pessoa, gente, ela tomando iniciativa também, tá? Movida pelo desejo que ela tem por você, pelo amor que ela tem, isso dando ela coragem para tomar iniciativa numa situação. Essa pessoa é uma pessoa que te admira muito, tá? Veja ela se movimentando. E essa pessoa tem muito desejo sexual por você, já tem amor. Ela vai se permitir a se envolver com você, sim. Porque essa pessoa entende que é hora de colher os frutos. E essa pessoa vai se dedicar a você. Eu vejo ela planejando já se envolver com você, se dedicar. Essa amizade vai ter um relacionamento, sim. Por quê? Porque essa pessoa hoje, ela quer viver o agora. Ela não quer mais viver planejando e deixar de viver. Ela vai se aventurar com você. Ela vai aproveitar essa oportunidade porque ela te deseja, porque ela gosta de você. E porque você é uma pessoa que a completa. Então, com isso, essa pessoa não tem dúvidas do que ela quer. Ela quer você. Ela apenas tem medo, sim, de demonstrar mais e você não dá tanto valor a ela, tá? É uma pessoa um pouco medrosa, porém é uma pessoa decidida. E vejo, sim, ela decidindo estar com você. Ela decidindo vivenciar esse amor. Por quê? Porque aqui há sentimentos, tá? Essa pessoa aqui tem sentimentos por você e vejo ela assim se permitindo agir. É uma pessoa que quando pensa em você, ela pensa com muito desejo, ela pensa com carinho, entendeu? Você transformou o caminho dessa pessoa já de uma certa forma, você traz para ela uma clareza e isso tudo deixa essa pessoa realmente... um pouco confusa, porém muito feliz, né? A pessoa hoje é grata a você por você estar na vida dela. Mas aqui, essa pessoa aqui entende... essa pessoa entende que vocês vão sim vivenciar esse relacionamento de uma forma mais ampla, tá? A pessoa ela vai sair desse entrave, desse medo que ela tem e vai se permitir se envolver com você. Veja aqui que vocês têm tudo para ser feliz, tá, gente? Você e essa pessoa... você e essa pessoa têm tudo realmente para vivenciar esse relacionamento de uma forma mais concreta. Por isso que ela não vai permitir que ninguém se meta, que ninguém fique falando. Ela vai apenas se envolver sem medo. Veja aqui que essa pessoa, o momento dela, ela entende que é um momento favorável para alcançar o objetivo dela e ser feliz ao lado de quem ela gosta. Veja uma movimentação rápida dessa pessoa se envolvendo com você com muita rapidez e tendo sucesso e esse amor acontecendo e a sua vida mudando ao lado dessa pessoa. Vocês tendo sucesso, tendo momentos felizes, até porque vocês têm toda uma conexão de outras vidas. E isso aí é uma coisa que realmente faz a sintonia de vocês ser uma sintonia mais forte, entendeu? Porque vocês têm toda uma conexão de outras vidas. Parabéns para você que escolheu a opção número 4, essa opção do Orixá Exu, muito forte. Ou seja, você e essa pessoa que você trouxe para a mesa do jogo, vocês vão ter um relacionamento, não tenha dúvida. E a pessoa hoje, ela vibra você na vida dela, só que ela tem um pouco de medo porque até então tudo é assustador demais, né? Tudo muito rápido. Bom, deixa o seu nome aí para a corrente de orações do Orixá Exu, deixa o nome das pessoas que você gosta. Coloque os seus propósitos para que chegue até vocês. Gratidão!